para o processo seletivo de ingresso nos cursos técnicos de nível médio, o valor da taxa de inscrição é de R$ 25,00 e para o vestibular é de R$ 65,00. Os resultados da análise dos pedidos de isenção serão divulgados no dia 5 de outubro deste ano. As inscrições para o processo seletivo e vestibular 2018 estão abertas ainda e podem ser realizadas até o dia 16 de outubro no endereço eletrônico seleções.ife.edu.br ou presencialmente no campus ofertante do curso pretendido. Para realizar a inscrição, o candidato deve possuir cadastro de pessoa física, ou CPF, documento oficial de identificação com foto e correio eletrônico, e-mail, não sendo possível realizar a inscrição utilizando CPF ou outros documentos oficiais de identificação de terceiros. A taxa de isenção para o pagamento poderá ser feita até o dia de amanhã.